começar aí a 1001 do Thiago Ramos. Na frente, agora Flávio será quebrado por Thiago Ramos. Será por Thiago Ramos, pode ver. Vou trocar a base, ele já utilizou o partido do Ramos. É o Chico Filho que vai definindo a para Chico Ramoi. Trazendo a zona da portada, Ivana Bato. Aí Chico Filho da zona, vai desvoltando. É o Chico, leve na vaga, Chico. Valeu, Mui. Chico da fazenda, Cajinha de Brasil. Vai trazendo a pé de pé. É o Chico Filho voltando para a zona, Thiago Ramos. Vamos tentar agora para o Mui, para o Mui. Chico Filho da fazenda, vai para o Mui. Olha o carinho, aquele cidadão lá do Pindarama. Aquele que faz salinha de mandioca, chegou. Agora eu vejo o voltando, depois vem Thiago Ramos, prepara bem isso. O Russo que vai voltar para a terça, Thiago Ramos, depois. Você fez isso comigo? O cadu vai estar na onde, patrão? Ele tá meio grande, o Pedro. Aí, voltando aqui, ele não morar em cima, vai estar cozinhando, vai preparar meu cozinho aqui, parceiro Ivan. Vou dar a sombra de novo, agora tem Adriano Nunes. Adriano Nunes, Thiago Ramos, prepara o parceiro lá do Paranhas. E Wilson, Robertinho, William Gonçalves. Tá bom, cara? Ainda moramos Alberto com o Ceará, depois vem o Gudinha. Já vai a partida do Brasil da Barroma. Olha a Fábio para passar. Vamos de acero, tá para Thiago Ramos, Thiago Ramos de acero. É trazer a sua vida. Vamos de acero na APR, vamos agora. Thiago Ramos de acero, leve na carga. Valeu, Rui. Aí já está na BIU, sem seguir o som. Vamos voltar depois para falar o Elton. Olha aí. Vamos pra rato.
Paulo se apresentando, negociou, quem falta a feira, aperta agora a representação do direito a mão do pré-plenagem. Aí Chico Filho de Acero, do Partido Comunista, representa o deputado Ivana Bastos de Acero. Aí é Chico Filho, cavaleiro, 10, 13 de Acero. Vai do gol e a vida acaba. Vem na pista, vem no balão, se apresentando, vem no bolha, vem se apresentando, tem aqui volta, vem na pista, tem voltando. Alô, Júlio Rocha, prepara, vem em seguida, de alto, logo depois, fica atento. Esse nome não é seu, não. Ih, eu... conheci esse cidadão, não. Esse não, tira aí. Tinha que volta, tem voltando, faz vencer agora, se apresentando, tem que volta, vem na pista, agora 10h44, se apresentando, alô, Júlio Rocha, prepara, sabe, pra vir em seguida, de alto. Movimenta pra vir, vai preparando o negócio pra voltar logo depois, tem que vir agora, prepara, Júlio Rocha, vem em seguida. Dobra que vem na pista, vem no balão, se apresentando, vem no balão, dessa vez o cavaleiro disse, se apresentando, prepara, Júlio Rocha, pra vir em seguida, Júlio Rocha, que volta, vem em seguida, voltando, de essa. Vai preparar o rodízio que vai começar, o Martins de Pinaro, tá preparado para vir Alessandro Ferreira, logo depois João Vitor Soares. Sobe Danilo, Paulinho Pereira, prepara Gil Gabriel para voltar, logo depois o Elton, fica atento, o movimento veio, prepara Pedro Gileiro. Cando Baiano, sobe Diogo, sobe Zé. Vai preparando, prepara o Valtoré, logo depois o negócio vem em seguida. Câmera que dá na pista, não vai se apresentando, do Brasil, para que o sangue se abre, vai tirar a casa do boi. Aí a fazenda Cajueiro e Brejo descendo. Câmera de Caxiné descendo, Dom Brejo apresenta a fazenda Cajueiro e Brejo, vai tirar a cera, vem Júlio Rocha, batendo o boi para o... Vem na pista, vai na balança, apresentando o cavaleiro, Júlio Rocha, quem volta, vem na pista agora, 84, se apresentando, Júlio Rocha, batendo. Júlio Rocha, quem volta, vem na pista agora, alô de Elton, seguindo. Aí preparando o batalhão, preparando o negócio. Júlio de ouro. Ok. Vai a faixa do Brava de Acero, vai descendo, vai na conta do Brasil, vai a faixa, vai jurando, vai na conta do Brasil de Acero, essa dupla. Aí apresenta o Marquinhos, 84 de Acero, vem de Acero, voltando, volta a vir Batoré agora, preparando você em seguida. Vai, chame, leve a carga. Valeu, vai. Vem na pista, vem na bola, Batoré, se apresenta, dobra do carro, convertindo o racha, dobra de Golemi, que volta, vem na pista agora. Volta aí que volta, vem a pista, se apresentando, vem na pista agora, vem a pista apresentando, o negócio prepara para vir em seguida. Negoção vai preparando, vem em seguida, negoção volta, não é o que prepara para voltar logo depois, sabe o que? Volta, vem que volta, volta, vem lá em seguida. Vai preparando, Marcinho Pinaro, para 10, 28, prepara para ver. Próximo Rodrigues, a 10, 28, prepara Marcinho Pinaro, Alessandro Ferreira, 10, 31, 10, 46, João Vitor Soares. João Vitor Soares vai preparando, movimenta para vir, Danilo, prepara o Paulinho Pinaro, logo depois da luz do Gabriel. Sobe o Elton Diego, vai se preparando, vem aí, ó. Pedro Gileiro prepara, Rocha de Baiano. Sobe a peça, prepara-se, prepare-se. Aí a dupla que vem na pressão, vem no coração, apresenta, não vem o cavaleiro, vai aparecer, apresenta, não vem o cavaleiro, vem na pressão, agora, alô, negociou, vem em seguida. Negociou pra vir em seguida, prepara o Elton, volta logo, depois de subida. Já pra já, Marcos, já cruzou. Aí o Elton já passou, vem no trabalho, o já passou pela dessa de cima, vai na conta do gol de acima, vai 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 de lado. Aí a apresentação do competeiro, Rocha da Política, vai de acima, vai de acima, vem você voltando. Acredita, vai no gol da vida carga. Você pegou o boi com a mão e jogou fora, velho. Você pegou o boi com a mão e jogou fora.
Aí se apresenta o cavaleiro Ander, que volta, vem na pista, se apresenta, não dá para quem vem na pista, se apresenta agora, prepara aqui para voltar lá em seguida. Aí movimentando aqui de Valdeci, esperando e volta com o puxador, prepara, vira o rosto, meu boy. Aí a dobra de vem na pista, vem na bala, se apresenta, não vem no gol, dessa vez o cavaleiro se apresenta, o Lúnia Teixeira vai preparando aqui. O Lúnia se apresenta, não vem no gol, da vez já prepara aqui para a volta, vem seguindo a mão juntos. Aí se prepara, você ouve a perda, vem. O dia passa, o vai descendo, vai descendo, não vai na conta, não vai aqui, vai voltando, descendo, vai na conta, vai para a multa. Oi, vai descendo, vai piscicindo, vai pelo terreno, vai passando. Hoje a parte da dobra desce de fila, vai na conta, não vai afina, vai na condição legal. Hoje a parte da dobra desce de fila, vai ficando para trás. E vai trocar de vocaria, vem. Que forma bonita, meu carinho. Tia. E. Ei. Volta cá. É bom. O jogo daqui se apresenta, vem a pista, vai para o seu projeto, vai para a balança, vai em seguida. O senhor parece também cansado, seu Gabriel. Ei. Passou já, foi. Olha o goleiro aqui, vai! Aí a dupla que vem na pista, vem na bala, se apresenta, número 1 da vez, já prepara, já volta, já volta em seguida, volta lá no batalhão, logo depois, logo em seguida, prepara para voltar lá em seguida. Vai ficando atento, Rocha, prepara, já volta, bora lá, passa o corpo aqui, bora! E aí, doutor? Onde é que tá a rodada do Jamal Rondeiro? Quando vai ter lá? Cavalgada vermelho. Aí a frente aberta, se abraça, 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 já passou, já cruzou, marcado, não vai para passar, aqui para passar, vai tomar na gira, vai para correr. Toma aqui, está na pista, não parado, não manda, se apresenta, leia, fazendo a cajua, ele se apresenta, não para, vai na calda, não vai. Vai, que ele acena, vai na calda, não vai tirar mais o peixinho da dupla. Vai, botada, aí, animal, que é produto, perlopizã. Aí, que ele acena, ele busca as paralelas. Vai, descendo, leve da carga. Valeu, boi. Ele volta para completar o meu cavaleiro Gil Rocha, volta na dobra e já apresenta a Matheus, se apresentando 84 agora. 84 se apresentando, prepara a batalha, volta em seguida, nego só logo depois. Aí voltando o Gil Rocha, quem volta 84 agora, prepara a batalha em seguida. E aí o Zé tá botando pegada aí, ó. Fé em Deus era fé, ó. Fé em Deus, né, Deus? Fé em Deus era fé. Tá descendo o gado aí certinho, é só. O final do rodízio vai começar aí a 132 de Adriel. 132 Adriel Nunes, vai preparando, vai começar. Eu não vou chamar a vem em seguida, 84, quem falta, mas vai preparar para voltar logo depois, sabe, vem. Aí a frente aberta, a segurança para a dobra, já bateu, já cruzou, já bateu, vai o cavaleiro. Olha o caso do banho de acenda para baixar, deixa correr, vem buscar para correr, vai. Aí o banho já baixa, dobra, vai de acenda, vai de final, não vai na conta do banho, tira a feira. Aí na casa do Voito, já apresenta aí. Fazenda Cajueira, embreja, dobra de Gourmet, 10:44 a cena, vem Júnior Rocha. Aí na casa do Voito, a cena vai em busca das paralelas. Aí na pista, vem na bola, se apresenta, vem Júnior Rocha, aqui falta 84, voltando na pista agora. Júnior Rocha, voltando, vem na pista agora, dobra de apresenta, Marquinhos, volta, vem no Voito, completar, voltando. Voltando, né, prepara para vir, seguida, Lula Negoção. Vem, Gonçalves, prepara para voltar logo depois, salve, vem. Bom dia, boa tarde, Javão, boa tarde. É pra já passou, deu pra já, temos o Vanecão, todo mundo do Barulho, Vanecão, vai descendo, Júlio Rocha, o cavaleiro, 84, descendo, vem batalha, levantando. Júlio Rocha, que desce, Vanecão, todo mundo, muito a representação de uma fia. Aí a casa, Lobo, descendo, vai pra faixa, leva o boi da casa, segura. Valeu, boi. Geraldo, competidor. Quanto, boi. Categoria profissional, parabéns, pra dobra, vem batalha, levantando. Preparando em você em seguida. Apresenta também a fazenda vem jogada e se apresentando o cavaleiro Pedro, se apresentando ao Alexandre.
Então vai descer a prefeita, vira a pessoa para a nossa prefeita, não vem dormir agora, prepara a chave. Tem 60 agora, 11:30, prepara para vir em seguida, Nilson. Vigo o som, voltou no Nilson, quem falta sobe Adriel. Adriel vai preparando. Se o Adriel vem, não vai não, o carro já está correndo o rodízio aí, ok? É muito mal. Vem na peça, vem na balança, apresenta na 10:60 de 100 a 11:30, vem agora, 11:30. 11:30, chão de Baiana, se apresentando o cavaleiro do Bruno Duares. Vamos marcar, se apresentando o de Baiana, da Pistória. Tá que se apresentando o Bruno Duares, está no seguinte, está falando. Vem com a Pistória, vem seguida, a Roma, a Rússia, a Roma, para a Rússia, a Rússia, a Rússia, a Rússia, a Rússia, a Rússia, a Rússia. Você pediu o boi bom veio. Deu de segurar ele. Hã? Deu pra sentir a pressão dele. E a égua pariu. Agora essa galera também mandou dar uma chocada nela, que ela tava vindo. Na hora que eu dei uma chocada, eu peguei a rede mais dentro, que ela vem melhor. Ela entra mais dentro do boi, né? E ela sai, ela vem pra onde ela vai. É. Quanto mais dobrada ela vem aqui assim, é porque o boi corrente mais difícil de botar. É difícil de dobrar. O cabo do boi tá em pézinho. Eu peguei isso aqui, ó. Não deu pra dizer não. Tipo assim, eu disse quando eu pego embaixo e puxo, né? Ele tá em pézinho, eu só peguei assim. Aí a frente vai dando pra já fazer, já cruzou uma botada com uma xixarica pra dentro. O Berotes é na pista, vai lá na cena. Aí a 10:55 descendo, vem Pedro Gileiro voltando. Aproveitamento já na volta, vem o cavaleiro voltando. Pedro Gileiro que volta, cadê Pedro? Bora lá, Pedro. Pedro do Gileiro agora. Pedro Gileiro vem, cadê Xande? Xande parando em seguida. Márcio Pindorão, na 10:32, na 10:52, o Elton prepara o velho em seguida. Vem 10:57, 10:64 de Laura. Paulo Pereira, 10:79, 10:30, Fábio Pereira. Olha o preparo. Tá seguindo? Prepara o negocial da 10:11. 10:18 de Danilo. Prepara a geral 10:80, sobe o velho. Aí, o Xande. Continua, Xande. Onde? Onde, Xande? Falou, Xande? Vai deixar encostado ao de boi? Ei. Só tá frio, por de boi. Beleza, mano. Oi, já. Olha para o Márcio Pindorama para conversar mais um. Movimenta bem, eu. Olha para lá, lá, Paulinho Pereira, movimenta Fábio Pereira. Alô, Geraldo Guimarães, o mesmo, você abre e prepara, sobe o caminho. Apresenta o Aras Lama, está se apresentando. O Prefim apresenta o cavaleiro de Maiada, se apresentando o Prefim Maiada, voltando. 10:64, Lama, 10:64, Paulo Pereira. 10:79, Fábio Pereira, prepara na minha trilha do Fábio. Geraldo de Amaral, 10:05, prepara Geraldo Guilherme Salve. Danilo, 10:18, sobe vem. Também que se apresenta, vem atenção, não bora, se apresenta, não bora, não bora, aperta essa manhã, levanta rico nela, aperta lá para o boi. Geraldo competidor, parabéns Bardão para a categoria aspirante, Alexandre e Baiano voltando agora. Aí se apresenta o Marcelo Pindorama, se apresenta o Vivo, todo o Evaldo incorporado, a levanta a raça, a quarta de milha, volta do Martinho e Verde. Aí o Lopes já apresenta, tem a regra até agora, do Evangelho, Marcelo Pindorama. Aí Martinho Verde para a faixa, leve da carga. Valeu, vem na terça-feira, se apresenta o cavaleiro Alessandro Ferreira, 10:30 voltando.
Alessandro Ferreira vem na pista agora, João Vitor Soares, 10, 4 em seguida. Aí a parada também do Lopes, depois Paulo Pereira. Paulo aqui só vem pra ver, João Gabriel logo depois, a Lopes, vai te preparando. A 10, ele tem que agora, 10, 4 em seguida. Então, vamos lá, só pra aí, acerta o Lopes, já partiu, já cruzou. Olha a parte, vai descendo, trabalha, quando vem pra baixar pra correr, vai na Rai. Olha a parte, a dobra desce, trabalha, dobra de bom Jesus, dá uma dobra aqui, já apresenta aí a capitão da fé. Alessandro Ferreira, o cavaleiro, o dobra já apresenta, o empresário do Lucas Souza. Aí a dobra do Aras, vem descendo. Dobra do Aras, vem descendo, o Alessandro Ferreira, vem João Vitor Soares. Acredita, leva o boi da carga. Valeu, boi. Vem na pista, vamos lá, se apresenta, o João Vitor Soares, 10, 4, vem agora, os caminhos relacionados. É a apresentação de Mário, com prefeito, a ligada, o dobra de gol, vem na pista agora, prepara o Danilo para voltar em seguida. Agora o Danilo, o salve para ver, para o Leopoldo, logo depois fica atento, João Gabriel. João Gabriel, uma pimenta, Zé Marcos Silva, prepara lá, né? Fica atento, vem. Ô, é de Hugo. Parecido com o outro, Zé Marcos, meu, parece, né? É verdade. Lula se apresenta, vai na rua da Vigil, vem, se apresenta, o Danilo prepara para ver, seguindo o Grande, depois para o Pereira. Bora, Rocha, aperta a bola da poeira, bora, Lula, boi, bora, aperta, Lula, boi. Dá pra se apresentar, mandou pra já, autoriza a sequência, o boi já bate e volta, Rodrigo. Aí o Oscar Lula descendo. Olha a parte, o Oscar Lula, a conta, o boi descendo, o boi de gole, vem descendo, vai descendo, Lula. João Pedro Soares, 10, 4, vem descendo. 10, 46, vem Danilo, voltando, Lula, Paulinho Ferreira, aperta pra vir. Aí a conta do boi descendo, vai contra as paralelas, vai, chame dentro da carga. Valeu, vem na pista, agora vai o Danilo, se apresentando, vem Danilo, vem o Gabriel. 10, 47, agora não se apresentou, Paulinho Ferreira, que vem. Paulo Pereira só apresenta a na pista, logo na 10, 40, só apresenta a para João Gabriel, vem seguida, Diogo logo depois. Fazendo ali, tem a de palma de bote alto, só apresenta a no Roger Dalfit, aí é para o Doutor Red, o Lebifit. E é a Teara Zabinha, vem se apresentando, o Roger Dalfit se apresentando. Vem na cena do cavaleiro, Paulo Pereira, Paulo Pereira, vem ao seu lado, João Gabriel prepara, vem seguida, Diogo logo depois. Vamos para já, Pajão de Santa, já vai na conta do boi. Paulo Pereira desceu, desceu, Paulo Pereira vai botado, Roger Dalfit descendo para o Doutor. É do Lebifit, vai na conta do boi. Aí a 10 horas entrou, tudo para o palma de Montel, não fazia da Lipe descendo. Vai, hoje não fique descendo o leve da carga. Valeu, boi. Vem na pista, agora se apresenta o jogo, o cavaleiro. Vem na pista agora, cadê o jogo para o jogo? A 10:50 não se apresenta o jogo que vem, a 10:54. E o Hugo vem na pista agora, lá na prepara para vir em seguida. Número que vem na pista, vem na primeira, agora se apresenta na parada da casa, Parque Maravilha, mas Fernando, o dobro de Gabriel se apresenta no jogo agora, lá em seguida. Ele? 10:23 com a TV, o Hugo permanece zero. Ok, ok. Mas ele ainda tem chance ainda. Ok, deu a modificação. Deixa eu parejar. Aí o frente aberto, a sequência, agora dobra, já partiu, já dois, agora calma, foi pra passar, vai já dar por cima. Vai, Diogo descendo. Dobra, já, Diogo tá falando da parada da casa, descendo, vai, conta o Lula, descendo, o quarto descendo, vai, parou. Vem lá, voltando. Vem, torno da 10, 5, 4, 10, 55, vem lá, vem o Elton, vem na pista agora. Aí fica, dá tempo, aperta, rocha e vem. Qual a apresentação lá? Lá na rocha. Vem a apresentação do Lá na Rocha, se apresentando. Também que se apresenta, do tá aqui falando para se apresentando. É, 5, né? Ok. 10:55 agora, 10:60 em seguida, ok? Porque todo mundo pode ser ele que não. Dobra se apresentando, representa a Lala Rush. Oh, boy. Representação de centro de treinamento do Lala se apresentando. Também que se apresenta, vem na pista, vem no balão do plano, tá bom, agora que se apresenta, já cruzou. Aí o filho do Negoção descendo. Aí o Dobra já baixou, já cruzou. Ara lá, Macau se apresenta, o Dobra de Baiana representa o Anselmo, baixou de Maracau, dando buchão de Baiana. Aí o Dobra do Balbo inconformado, o Boi vai para o filho do Negoção botando. Aí a 11:30 descendo. Dobra vai pro Vitor, vem na pista, vem na balança, apresenta o Cavaleiro Negoção, vem volta ali em Tratores. Aí apresenta a fruta provada, vem na pista agora, prepara, Chico Filho, vem em seguida. Alô, Martinho Verde. A de Aliel deixa calçada, né, o Cato? A de Aliel não posso, não tá aí não. Aí a pessoa se conta minha, viu? Quem? Show! Cê foi? Aí a Vica aberta, a sequência, manda pra já, baixa o chão, cruza, valeu, cruza, legal, todo mundo lá, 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 o dobre que representa, aprovado. Dobre de aprovado, se apresenta, lá, lá, se apresenta, vai, lá, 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 lá
Vai, negociou na casa, acabou, deu pra gente, comprou, mandou de acero, representa. Dele, tratou, ele, rapidagem, vai negociar 39 de acero. 39 de acero, Chico Filho voltando. Vai, chove, leva da carga. Vai, vai. Vem na pista, Chico Filho voltando, dá pra aqui, representa, dá portada, e vai na parcela, dá pra ter Chico Filho voltando até 23, vem na pista agora, prepara Martini, veja Lu, Machu Vidalão. Alessandro Ferreira, logo depois, Jomito. 10:23 agora, 10:28 em seguida. Chiquinho, você só tem essa ou você tem mais outra, não tem? Só tem essa. Aí quando você botar ela, você só vê se tá piscando a luzinha. Se tiver piscando, tá gravando. Aí a frente aberta, acelerando, vai já partiu, acelerando, já levou, vai dar na calda do boi, vai chegar o filho da filha. Dobra de agora, vem quem quer aceitar, vai na calda do boi. Girou não, tá valendo. Já. 10:23, vai pro retorno, vem o cavaleiro, Marquinhos, vem Marcinho, vem Marquinhos Verde. Marcinho, vem agora. Vem Cristiano, apanheceu. Vem Marcelo Vidalão para ser o prefeito, agora terça agora, Alessandro Ferreira, em seguida, João Vitor Soares. Alessandro, vamos pro próximo também. Eu sou o próximo, ok? Tudo bem, vem na pista, vem na bola, se apresenta, vem na pontuação, vem o cavaleiro, se apresenta, o cavaleiro, Marcinho de Pindolama. Vai apresentar a ação da TR, agora pega o ar, do Brasil, vai botar o Martini Verde. Vai botando a bola, me conformado, o Martini Verde, vai na conta do boi, vai, chame ele da carga. Vale, boi. Vem na pista, vem na bola, se apresenta, o Alessandro Ferreira, desse que se apresenta, no companheiro do Marazins. O Bruno Maras, vem se apresentando, vem o boi da sua, vem se apresentando, vem se entrando na pista agora, João Vitor Soares em seguida. Alô, João Vitor, aperta pra vir, prepara a palma pra vinheta. Hoje o Dalfino.